Olá, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Estamos aqui no mercado Rio Verde. A gente vai fazer umas compras do mês para os meus pais e vou comprar umas coisas para mim. Então, eu vou gravar tudinho para vocês e lá em casa eu mostro o valor e as compras para vocês, tá bom? Se vocês gostam desse tipo de vídeo, não deixe de deixar o like, se inscrever aqui embaixo e comentar o que achou. Petisco aqui para levar para os meus filhotes, só que eu não sei qual eu pego. Ó, esse aqui é bom, né? Eu peguei esse daqui, vou mostrar para vocês. Peguei esse daqui, ó, para eles. Peguei esse pro Thor e para Melissa, e desse que é forte pequeno para Laisla e pro Muffy, e mais um pro cachorrinho da rua lá de casa, mas eu acho que eu vou levar um desse daqui, ó, pra eles comer. Eu preciso saber quantos que vem aqui dentro pra levar a quantidade certa. Mudei de ideia, gente. Vou levar um desse daqui, eu acho. Ou será que eu levo um desse daqui? Tem que ver o valor primeiro, né? Achei. Vou levar esse daqui, ó. Vou ver se eles gostam. É tipo petisco, sabe? Conseguindo falar muito aqui por conta da música, tá? Mas eu tô mostrando tudo que a gente tá pegando, mas a gente já pegou mais algumas coisas. Aqui tem vários tipos de queijo, só que não sei, não, eu prefiro o tradicional. Mas eu tô procurando aquele pão. Eu peguei isso daqui do mercado mesmo. Só que eu queria aquele pão diferente. Só que eu não sei falar pra me pedir, entendeu? Então quando eu não acho, eu não como. Falei pra vocês que se eu não achasse o pão, eu não ia pedir. Porque eu não sei. Então não vou comprar porque eu não achei. Porque eu consigo ver no olho na hora, mas eu não achei, então não tem. Agora acabou, estão indo passar no caixa. Eu só fico aqui de olho, só fico olhando eles carregando. Que bonita, né? Vácuo.
quê? Eu só fico olhando vocês. É você. Eu vou ajudar eles aqui. Falta um carrinho pra guardar ainda. Então, coloquei todas as coisas aqui. Agora eu vou gravar pra vocês o que foi comprado. Foi pegado esse potinho aqui. É, esse suco. Uma caixinha fechada e mais 6. Esse açúcar. É, 5 farinha. 4 desse pó de café aqui. Aqui embaixo tem 3 desse daqui. Esse pão aqui. Aqui tem, nem sei quantos, mas tudo macarrão espaguete. Tem, ó, tudo isso daqui, ó, macarrão espaguete. É, 2 desse filtro de pó de café, 4 miojos assim, um tempero completo, sem pimenta, um sazon, sardinhas, foi pego 4, com óleo. E com massa de tomate. É, foi pego esse pacotão de colorau aqui, que minha mãe usa bastante. Foi pego 2 pacotinhos de sal. É, desculpa alguma falinha assim, é meus sobrinhos que estão lá fora, tá? Foi pego 2 milho, 1 massa de tomate. 2 açúcar, aqui embaixo. 1 trigo e 1 arroz. E que mais? É, uma coca e um, deixa eu ver como é que é o nome desse, e um guaraná. Aqui é um suspiro, 2 salgadinhos desse de bacon, 4 bolachas dessa, da tartaruguinha, 1 bis, 3 pacotinhos de pipoca, 1 potinho de paçoca, foi pego 1 doce de leite e 1 doce de banana. Ketchup, mostarda, 3 vinagres, que a minha mãe usa bastante, ela coloca na roupa, tudo, pra temperar salada, a gente adora. 2 azeites, que aqui em casa já tem, da compra passada, já tem. Foi pego 2 bandejas de ovos, 2 desse papel toalha. Daí aqui é do hortifruti. Foi pego banana, ó. Foi pego batata, deu 4,87. Foi pego banana, 4,15. A banana tava bem em conta lá. Foi pego 2 massinhos de cebolinha. Cebola, deu bem baratinha a cebola, ó. Tudo isso daqui deu 1 e pouquinho, R$2. Deu quase R$2, 3 tomate, 3 pepinos. Alho, cabeça de alho, deu 6,50. Esse daqui. Pimentão tava 20, R$10 o quilo, R$11 o quilo. Foi R$4 esses 3. Então é esse daqui. Aqui tem mais que eu vou gravar pra vocês agora, que não coube tudo na mesa. Então agora eu vou guardar tudo isso e vou gravar o resto. Da parte de geladeira foi pego batata, foi pego esses kibes aqui pra gente provar, esses pequenininhos. Foi pego esse daqui encanado, hambúrguer. Essa é a bandejinha divina aqui. Essa é filé de tilápia. Esse é iogurte, foi pego esse da Carolina. Uma margarina sem sal, um Yakult, que alguém já roubou um. E uma bandejinha de Danone. Foi pego esse só de geladeira. Eu tô gravando agora, antes do produto de limpeza, pra limpar e guardar, porque já tá ficando molinho, sabe? Então, é isso. Coloquei aqui no degrau da escada os produtos de limpeza. Foi pego 3 pacotes assim. Um Bombril. Foi pego álcool em gel assim. 2 desengordurante, 1 escova de lavar roupa, 2 sabão em pó, 2 coisinhas de colocar no tênis, 2 dessa pasta de dente Colgate, absorvente Carfree, esse kitzinho aqui de shampoo e condicionador, 1 escova de dente pro meu pai, que a dele tava já no prazo de trocar, 1 desodorante, 1 lustra móveis,
Esse aqui, cheirinho pra pôr na água. Esses sabonetes aqui. 6 sabonete. Cotonete. Esse aqui é esponja pra lavar louça. 2 pacotinhos assim de lixo. Opa, tá escuro. Foi pego essas duas coisinhas aqui de pôr dentro da tampa do vaso, sabe? Ó, dentro da caixa da descarga. Esse lencinho umedecido. Essa aqui boa. Esse sabão líquido Tichan. Esse grandão de detergente. Esse IP, sabão de pedra. Esse daqui é pra limpeza pesada, sabe? E mais um álcool líquido. Foram pegos esse na parte de produto de limpeza. Não muita coisa. O básico, né? Essa é a notinha. Ó. Foi. O foca. 901,64. Foi tudo. O que vocês acham? Comenta aí se vocês acham que foi caro. Se foi barato. Comenta aí pra gente. Pra nós saber. Então é isso. Esqueci de mostrar esse daqui também que a gente comprou. Esses daqui são meus, que eu comprei lá. Que esse aqui eu gosto de lavar o véu. Porque ele é um branco. É branco mais branco, sabe? Então eu comprei pra lavar meus véus. Eu comprei esse daqui pra tirar umas manchas de umas roupas que eu tenho. Então eu comprei. Comprei um Carfree. Esse daqui pra me comer com a torrada. E eu tinha comprado 5 desse negocinho. Só que 2 já foi pros cachorros. E um coisinho esse aqui pro meu noivo. Esses 2 aqui também. Eu não tinha certeza qual que ele usava, então eu comprei os 2. Comprei esse amaciante aqui, ó. Que eu deixo o meu véu com esse amaciante só. Então eu não uso amaciante muito nas roupas. Eu uso só no véu. Comprei esse daqui que a gente já veio tomando. E esse petisco, como eu gravei lá pra vocês, comprei esse petisco aqui pra ver se eles gostam. E é isso. Esse foi os meus. Vou mostrar quanto que foi. Ó, né, comprei mais uns docinhos, que eu não sei onde que tá aqui, esses Nestlé aqui, que a gente já comeu no carro. Então, tudo deu 111 nas minhas coisas. Espero que vocês tenham gostado. E é isso, gente. Beijão. Tchau.